Não foi o início. Ei! Ainda estamos vivos. Bel, onde podemos ajudar? Tenho dois sinalizadores de emergência perto de você. Vamos checá-los. Bombardeiros! Aqui vamos nós! Esse já era. Alvo eliminada. Belo tiro, Márcio. Ok, é isso. Comandante, um destroyer caído está enviando bombardeiros de reforço para uma instalação de pesquisa imperial em Carbon Ridge. Aquela instalação é um alvo-chave para a República. Aiden, podemos isolar os bombardeiros de dentro do hangar. Ótima ideia. Encontre um lugar para pousar. Eu sei que a ideia foi minha, mas como vamos desativar aquele hangar? Vamos entrar e vasculhar os destroços em busca de detonadores remotos. Hackei, por favor. Eles não sabem que estamos aqui. Ótimo. Me cure. Obrigada. Preciso de cura. Eu agradeço. Não queria morrer, ele já era. O caminho para o hangar está aberto. Precisamos daqueles detonadores. Detonadores aqui. Isso não vai ser suficiente. Uhum. Fiquem de olho, pode ter mais. Mais detonadores. Mais explosões! Hora de desativar o hangar para sempre. Ah, ótimo! Caça-tai lá em cima! Achem armas pesadas, agora! Peguei ele! Aposto que eles não esperavam por essa. Diretamente nos tais. Uma explosão dessas vai chegar até os sistemas dos motores de Ions. E destruir a nave de dentro para fora. Exatamente. Detonador armado. Detonadores preparados. Ok. Vamos embora. Aquela deve ser a equipe de resgate deles. Eles não param de vir! Então, continue atirando!
pesado! Vão para as naves! Mostre o caminho! Pesado! Eles ainda estão vindo! Tirem eles do caminho! Continuem assim, estamos quase livres. Ótimo! Eles já eram. Precisamos voltar para as nossas naves. Mais um pra você! Esquadrão Fantasma se aproximando das defesas terrestres do Império. Wed, Nap, eliminem os canhões e mantenham-nos a salvo lá em cima. Nós vamos tirar a Ravager dessa luta. Acabamos com ele! Então, o que vai acontecer se encontrarmos o seu pai? Seguimos o rastro dele por tanto tempo. Não sei o que aconteceria se o encontrássemos agora. Temos que nos concentrar. Ele não é a nossa missão. Del, estamos nos aproximando de um sinalizador. Abra um canal. Sim, senhora. Aqui é o Capitão Lindsay. Nossa nave caiu e os andadores imperiais estão massacrando sobreviventes. Precisamos de evacuação agora! Atenção! Naves inimigas se aproximando. Caças Thai a caminho. Vamos acabar com eles. Thai destruído. Aqui é a comandante Aidan Verst, Esquadrão Inferno. A ajuda está a caminho, capitão. Precisamos de um disparo orbital. Onde está seu macro binóculo? Quando recuamos para cá, o macro binóculo ficou para trás. Reeve e eu vamos pegá-lo. Fique aqui e dê a cobertura. Encontrei eles. Reeve, faça contato com a frota. Aqui é o Esquadrão Inferno para o comando Starhawk. Precisamos de um disparo orbital. Aqui é o comando da Starhawk. Inferno, orbital autorizado. Marquem um alvo e abriremos fogo. Barragem orbital, aqui! Inimigo pesado! Mais imperiais chegando! O disparo orbital vai arruinar aqueles AT-ATs! Preciso de fogo, aqui!
e aquele andador já era. Os andadores estão perto demais! Precisamos disso, Starhawk. Vocês salvaram muitas vidas. Zero, vamos recuar para a área de evacuação. Por aqui! Del, vamos tirar o Capitão Lindsay daqui. Estou chegando para o embarque, comandante. Boa. Mexam-se! Posição, capitão. Boa sorte. Shreve, vamos voltar para as naves. Podemos falar sobre esse negócio de disparo mental? Claro, o que foi? Aquilo. Acho que aquilo foi a melhor coisa que eu já vi. Parece até que você está se divertindo. Eu jamais faria isso. Seus homens estão capturando o Carbon Ridge agora. Eu não teria conseguido sem você. Ou eu.